Hi there, English students! Bem-vindos ao canal Eric Newton Inglês por Skype. Eu sou a professora Erica. Nossas aulas são focadas em conversação para os níveis iniciante, intermediário e avançado. Hoje nós vamos treinar a pronúncia da palavra police. Polícia. Let's get started! Repita as frases em inglês. Ainda há tensões entre a polícia e as minorias raciais e étnicas. There are still tensions between the police and racial and ethnic minorities. Eles acabaram sob custódia policial. They ended up in police custody. Ela é pioneira no campo da mulher como policial. She is a pioneer in the field of women as police officers. O Estado, a polícia e a sociedade são sistemas interligados. The state, police, and society are interlinked systems. You're sharp! Espero que tenha gostado da sua prática hoje. Lembre de dar like no vídeo, assinar o canal e compartilhar com seus amigos. Thanks for watching. Practice every day and until next time.